olhando pra saber oitavo almoço das executivas no Stream Palace Hotel, servido pelo buffet Black Tie. Tem o patrocínio do Banco do Brasil, Ribeirão Shopping, Bradesco, Rodine Joalheiros, Vice-Consulado Italiano e Faesp Senar. Decoração Galeria das Flores, animação Trio Pantanal, fotos Débora Pitangui, cerimonial Ed Mendes. Visto fetiche e modas, fui maquiada por Pi e penteada por Cida do Maria Cabeleireiros. Como de costume, 30 mulheres são homenageadas com o troféu O Voo, criado pela saudosa escultora Mirlene Freire. A empresária Mara Pereira Alvim é madrinha do evento. E as homenageadas desse ano são... Laiane Fischer, ela é gerente da qualidade e meio ambiente da Agriquem. Laiane, sua formação qual que é? Sou bacharel em química. E onde você fez química? Eu fiz química aqui na USP de Ribeirão Preto. Para, porque minha filha também é bacharel em química. Que joia, que bacana. É uma profissão muito bonita. Eu escolhi essa profissão porque quando eu estudava, né, eu falei, tem química em tudo. Então é uma forma de eu encontrar essa química em tudo e contribuir de alguma forma para a sociedade, né, para a economia e para o desenvolvimento desse país. Por isso eu escolhi química. E você logo entrou na Agriquem? Não. Assim que eu me formei, eu fui trabalhar com uma consultoria, né, em São Paulo. Eu atuei na parte de qualidade de vida, era uma consultoria voltada à área de saúde. E logo depois veio, né, a vontade de voltar para Ribeirão Preto, de estar perto dos amigos. E então eu comecei a trabalhar na Agriquem. Então eu entrei no ramo químico mesmo, na área de fertilizante, no setor agrícola. E há quanto tempo você está lá? 7 anos e meio já. 7 anos e meio. E é o que você queria na vida? Eu sou extremamente realizada, sou apaixonada pelo que eu faço. Então acordo todos os dias feliz da vida, porque é o que eu amo de paixão. Adoro trabalhar lá, adoro a minha equipe, adoro as pessoas que trabalham comigo. Eu sou extremamente realizada. Que bom. E participar do 28º almoço das executivas, sendo homenageada? Para mim é um prazer, fico muito lisonjeada, né, com o convite, com a participação, e é um prazer muito grande estar aqui, conhecer você também, e o programa e o evento. Parabéns. Tá bom, obrigada e parabéns. Eu que agradeço, parabéns. Yara Correia Silva Souza, ela é doutora e coordenadora do... Programa de Pós-Graduação em Odontologia da Universidade de Ribeirão Preto, na ERP. Yara, a sua formação, qual que é? Eu sou dentista, né, cirurgião dentista, me formei na Universidade de São Paulo, aqui na FORP, e fiz residência, né, então fiz residência em odontopediatria, sou especialista em odontopediatria, fiz mestrado e doutorado na patologia na Faculdade de Medicina, aqui em Ribeirão Preto, e fui dar aula na UNAERP, na Universidade de Ribeirão Preto, no curso de odontologia. E hoje é coordenadora? Sim, eu coordeno a pós-graduação, né? Nós temos o mestrado e o doutorado em odontologia na Universidade de Ribeirão Preto. E eu sou coordenadora do programa, da equipe. E você está satisfeita com o que você faz? Muito, muito satisfeita. Eu nesse meu cargo, na minha atuação, eu tenho oportunidade de dar aula na graduação e exercer atividade de pesquisa
né, e a gestão, a coordenação da pós-graduação. E é o que eu gosto, é o que eu sei fazer e gosto muito, tenho muito prazer em fazer isso. A universidade, ela nos dá toda a possibilidade, né, de trabalho. Eu estou na UNAERP há 24 anos, né, e fiz a minha carreira docente lá, minha carreira como pesquisadora, lá na UNAERP, e graças ao incentivo, à infraestrutura, à possibilidade que a UNAERP, a professora Elmara, a visão que a professora Elmara tem de pesquisa e a oportunidade que ela nos dá, né? Hoje a UNAERP tem 4 programas de pós-graduação, com 4 mestrados e 2 doutorados, todos muito bem conceituados pela CAPES. Isso é muito gratificante para a gente. E receber esse troféu indicado pela UNAERP? Eu fiquei muito feliz, é uma alegria muito grande, é uma honra, na verdade, né? Porque eu acho que é a valorização, o reconhecimento do trabalho que a gente desenvolve. Isso nos deixa muito feliz. Lívia Azevedo é indicada pela Associação Comercial e Industrial de Ribeirão Preto. Lívia, você tem uma empresa que você trabalha também. Sim, nós temos uma empresa de segurança e saúde ocupacional, que visa cuidar da saúde dos trabalhadores, né, que é muito importante, e segurança para o empresário também, porque tem toda uma lei que eles precisam estar respaldados, porque podem acontecer acidentes no trabalho. Então, eles precisam estar dentro dessas normas para ter essa segurança, né? Cuidar da saúde deles. E qual o nome da empresa? SST Ocupacional. Saúde e Segurança Ocupacional. E você está contente com o que você está fazendo? Sim, eu acho importante trabalhar com o bem-estar do outro. Então, é isso que a nossa empresa vive, o bem-estar do trabalhador. Então, nós vimos isso, achamos importante, e é uma empresa familiar também, da família. E ser indicada pela CI no 28º Almoço das Executivas? A CI é um órgão muito especial para a minha família, porque nós somos pessoas ali também preocupadas com a cidade, preocupadas com os empresários da cidade, com o crescimento do comércio da cidade. Então é uma honra ser convidada pela CI para participar desse almoço. Fabiana Cruz é secretária executiva das escolas Queiroz Brunelli de Educação Infantil Primeiros Passos. A sua formação qual que é? Sou formada em Ciências Contábeis. E você trabalha na escola Queiroz Brunelli há quanto tempo? Há 9 anos estou lá. Comecei lá na recepção, na unidade do Castelo Branco, e aí depois, conforme o tempo foi passando, aí fui assumindo a parte financeira da empresa. É. E são 4 escolas e você toma conta de todas? Sim, o nosso administrativo, né, cuida da parte de todas as unidades. E é isso que você queria na vida? Você está satisfeita? Estou muito satisfeita, porque é muito bom a gente trabalhar com pessoas muito determinadas, né? Então a nossa direção, a nossa coordenação realmente assim, está bem próximo da gente ali, exigindo da gente, que acaba engrandecendo o nosso trabalho e motivando muito a gente, entendeu? Tanto é que o resultado é aí. Quando eu entrei, a gente era apenas no Castelo Branco, aí eu fui acompanhando o crescimento da escola, com depois a ampliação da própria unidade de Castelo, depois a unidade da Ribeirânia, aí veio a unidade do Boulevard, agora temos a nossa nova unidade do Colégio Queiroz Brunelli. Então, realmente, assim, sou muito feliz por fazer. Na Lagoinha, né? Isso, que é na Lagoinha. E você ser homenageada nesse 28º Almoço das Executivas, indicada pela Queiroz Brunelli, pela Nilceia, né? É, eu me sinto muito honrada, né? Até falei para ela ontem, né?
Mas eu acho que tudo é um fruto do nosso trabalho, né? Uma sementinha que a gente vai plantando, que com certeza a gente colhe no futuro. Araceli Gruppione, ela é da cidade de Cravinhos e representa duas empresas, Cravinhos Parque Hotel e a outra empresa? É, Gruppione Equipamentos Industriais. E o Cravinhos Parque Hotel, desde quando está na mão da família Gruppione? Há 2 anos, desde maio de 2012. Tem uma frequência, eu ouvi dizer, que ótima. Muito boa, muito. O objetivo lá é perfeito. Estão satisfeitíssimos? Sim, sim. Estamos sim. Mudaram um pouco de ramo, né? Ah, sim, mudamos de ramo, né? Mas nós ficamos muito felizes com a hotelaria. É, melhoramos bastante em nível do que nós pegamos ele. Uhum. E que hoje tá ótimo. Hoje, quem quiser conhecer, pode se hospedar lá que vai adorar. Achei uma graça. Eu passo em frente sempre, né? É do lado direito de quem vem para Ribeirão, né? Isso mesmo, do lado direito de quem vem para Ribeirão. É na Marginal, né? É Edgar Pereira Barreto. É Distrito Industrial, sem número. E a outra empresa que você trabalha junto com seu marido? É próximo ao Parque Hotel, são vizinhas. Né? Nós fabricamos central de concreto, né? Usinas, togôs. Mais ligado à área de concreto. E você está satisfeita com o que faz, com a sua vida? Sim, graças a Deus. E receber esse troféu no 28º almoço das executivas? Olha, eu fico lisonjeada, né? Estou muito feliz. E eu que estou feliz em ter uma cravinhense aqui, porque eu também moro em Cravinhos, né? Olha, que coisa boa. É. Obrigada, viu? Pitangui, fotógrafa. Débora, você é fotógrafa há quanto tempo? Há 8 anos. Eu montei o estúdio há 8 anos. Como que começou? Então, a fotografia para mim sempre foi um hobby. Aí eu me interessei, comecei a fazer fotos de book, acabei montando o estúdio, achei que ia me especializar mais em fotos de estúdio. Mas, na verdade, o que me encanta mesmo é o social. Eu entrei para casamentos, eventos, e hoje o meu forte é o social. E você é muito famosa e suas fotos são maravilhosas. Você nasceu com esse dom, eu acho. Obrigada. A gente vai se aperfeiçoando com o tempo, mas é uma coisa que é uma paixão. Então, é o que eu gosto muito de fazer. É o que você queria na vida? É o que eu mais queria. E participar desse 28º almoço das executivas, para você, o que significa? Olha, foi para mim uma grande surpresa. Uma satisfação, porque eu sei da idoneidade, da responsabilidade desse evento. Então, eu fiquei até emocionada quando eu fui chamada. Ai, que ótimo. Deixe seu telefone, porque se alguém se interessar... Claro. Meu telefone é 3877-3060, 98129-4746. deborapitangui.com.br. Obrigada. Sofia Brandani Piscinato é assistente da diretoria da SBS Motors. Sofia, eu venho sempre aqui, eu vejo você perto da sua mãe, que é da diretoria, e você corre para cá na administração. Você faz essa ponte? Faço essa ponte. E você também atende o telefone no horário que a menina vai almoçar? Sim, atendo na hora do almoço. E você entra que horas aqui? 8h30 da manhã. E sai que horas? 6h da tarde. E tudo que precisar aqui você faz? Faço tudo. E você entende de tudo? Tudo, tudo. Também sabe vender? Vender não. Você só faz essa ponte? Só essa ponte. Todos os dias você entra nesse horário e sai à tarde? Isso, sai à tarde.
E é isso, você está contente com o que você faz? Fale sobre esse trabalho aqui. Estou muito contente com o que eu faço no serviço, tudo, ajudo. Estou bem contente. E receber esse troféu no 28º almoço das executivas, você que já foi em tantos anos. Ixi, eu estou super feliz que eu vou receber o troféu.